Amigo Pedro Henrique, dá um grau, Pedinho, dá um grau. Olha aí, vem, olha a bicicleta nova, rapaz. Meu amigo Pedro Henrique, uma bicicleta nova. Vovô dele que deu. Arrocha, Pedro Henrique. Meu amigo Pedro Henrique aí, ó. Bicicletinha zerada. Apita, Pedro Henrique, apita. Eita, Pedro. O Pedro se garante, rapaz. Vai, Pedro. Vai, Pedro. Vai, Pedro Henrique. Arrocha. Arrocha, Pedro. É sucesso, Pedro Henrique. Valeu, Pedinho. É show, papai. É o Pedro Henrique. Moral. Oi. É show, papai.